Fala galerinha, está começando mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje, gente, vamos estar jogando o Motovlog Brasil. Nós estava fazendo a série desse aqui, DR Park 4, né? Nós estava fazendo uma série, né? Nós estamos na hashtag 3. Vou retomar amanhã. Vamos estar fazendo o Motovlog Brasil. Gente, eu hackeei o Motovlog Brasil, gente. Eu hackeei e agora eu comprei todas as motos do Motovlog. Eu comprei todas as motos, galera. Todas as motos. Vocês vão ver. Vai deixando o seu like aí, galera. Se inscrevendo no canal, tá bom? Antes de eu começar essa gravação, né? Eu fui almoçar. Aí eu comecei a comprar todas as motos. Olha lá, pode ver o tanto de dinheiro que eu tenho lá em cima, lá, ó. Ixi, 7 milhões. Ah, eu não sei nem contar esses números. Vamos lá pra garagem. Eu hackeei, gente. Carregando. Pelo amor de Deus. Galera, eu vou passar essa bolinha pra cá. Aqui, galera, ó. Comprei tudo. Pode ver, tá até escolhendo. Não tá nem comprar, ó. Tá só escolher. Galera, deixa aí nos comentários qual moto vocês gostam mais. Olha, eu gosto mais dessa aqui, ó. Robozão, gente. Robozão. Vamos andar com ela, gente. Vamos andar com ela. Eu não andei com ela ainda. Eu só comprei e vim gravar. Robozão, coitado. A favela. Pronto. Galera, eu recomendo vocês comprar essa moto. Não, comprar instalar esse jogo, né? O barulho não é muito idêntico, galera, entendeu? Não é muito idêntico. Vamos lá, não vai estar recomendando aí. Vamos reformar ele. Gente, nesse jogo aqui também tem muitas coisas, tá vendo? Esse prédio é muito apagado. Também tá de noite. Tem uma delegacia ali, aquela amarela e azul. E aqui também, gente, tem como nós... como é que é? Fazer entrega, sabe? Não, como é que é? De água. Esses negócios assim que também tem na vida real, sabe? Pegar água, pegar gás, aqui tem gás também. Depois eu vou passar em tudo isso, ó, pra vocês verem. Vou reformar ela e colocar de outra cor. Caramba, o boneco não me cortou. Vamos lá. Esse é a minha motoca. Vamos lá, escapes. Não, vamos começar pelo retrovisor. Olha lá. Eu tô com tela de azul, galera. Aí, preta, galera. Deixa eu ver branca. Branca é meio...
Isso aqui é 1.200. Galera, vou deixar preta, mano. Foi mal, acessórios. Bom, só isso mesmo, galera. Deixa eu acrescentar lá, né? Vou passar ali o gigante de gás, galera, pra vocês verem. Tá vendo? Já tem ali escrito, tá vendo? Água. Tem muito claro, galera. E o gásinho do lado, entendeu? Galera, se ali pra cima tem outra delegacia e tem polícia, gente. Isso é muito doido, aceleramente. Ah, aqui tem um posto de gasolina também, que você pode abastecer sua moto, galera. Meu bonequinho tá ficando com fome, galera. Então... Aí... Vou sair da moto, da minha moto. Ali comer alguma coisa. Vamos tomar uma aguinha, uma brejinha. Vamos ali agora na moto. Vamos abastecer a moto, galera. Colocar o máximo de gasolina da moto acabar. Então a gente já tá acabando. Gente, se vocês quiserem quantos abastecer, valor dos itens. Isso mesmo, isso mesmo. Gente, se vocês quiserem que eu trago como fazer o mod no motovlog, só colocar aí no comentário, tá bom? Só deixar aí no comentário que eu vou estar fazendo o mod dele. Beleza? Tá assim todo lado. Ah, isso aqui é a voa da moto. Vou só acelerar até a ré, tá? Eita, galera, bati. Vou passar dar uma passada lá na casa dele daqui a pouco. Só vou embaçar os policiais, vamos ver se eles vêm atrás.
Tem umas polícias ali em cima. Ah, não pode bugar, né? Aqui buga, né? Aquela resinha. Vou subir devagarzinho porque tem uns bagulho que trava, gente, viu? Só tem umas casinhas aqui pra cima. Ah, não. Tirei ela dali. Desculpa aí que eu não deixei no bagulho. Essa avenidinha aqui é chata. Muita ganhar passada lá na casa dele, pelo menos, né? Na casa dele lá, não sei se você já conhece o jogo, né? A delegacia é logo aqui embaixo dali. Ali, galera. O vídeo tá ficando longo, tá ligado? Eu não gosto de deixar muito. Aqui é a delegacia, desse lado aqui. Tá vendo? Não pode entrar nesse lugar. Já começa com os tiques nervosos. Tem um carro aqui, ó. Vamos deixar ele na casa dele lá, galera, e vamos cancelar o vídeo. Se eu conseguir deixar ele na casa dele, né? Cara, pelo jeito eu não vou conseguir, não.
Que todo mundo tá atrás, né? Então, gente, eu vou ficando por aqui o vídeo, tá bom? Não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal aí, tá? E é isso, mano.